Ai, esse... Para! E agora, onde eu tô? Lá embaixo. O que eu vou fazer? E o cão omnisso é patrulha. Solange está dormindo na cama. Para pular para o nascer do sol, todos os jogadores devem estar dormindo nas camas ao mesmo tempo. Como é que eu vou dormir? Burro. Você lá para Solange. Olha o zumbi. Nossa. Ah, eu vou comer? Que nojo. Ah, quase bati no canal. De podre. Que nojo. Tô pra você. Eu não, não quero. Olha ali um bicho. O bicho o quê? Ai, vai me matar. Bobo. Se alguma vez você me... Vai construir, cacetar. Vou procurar uma vila. Eu vou fazer uma vila. Será que tem vila pra cá? Não. Deixa eu fazer uma vila. Não tem uma vila. Por que não tem uma vila? Porque é difícil de procurar uma vila. Mas no nosso mapa tem. Difícil. Ui.
Quem tá batendo? Eu caí. Nossa. Desculpa, o que é isso? Olha, buracão. Vai cair no buracão? Meu. Ai, não fica em cima. Usa a bússola. Não tem a bússola. Achei. Nossa. Ufa. Oi, Village, estou chegando. Será? Ah, essa é uma biovila abandonada. Lobo colorido e Record com pontas. Tu já mandou um e-mail pro Record? Eu não. Faz tempo, ano passado mandou um e-mail. Uhum. Ele só respondeu? Uhum. Que disse? Que não ia trocar. Só não mandou um e-mail pra Globo? Que ia trocar. Ataque. Cadê a outra? Dizer ao Record não podíamos fazer nada? Uhum. Acho. Vou mandar e-mail feio pra Record. Vou mandar e-mail feio pra você. E o segundo batedor e-mail feio pra tu aí. Apanho. Nossa. Oi, cavalo. Oh, um cavalinho pequenininho. Que bonitinho. Estou procurando uma vila. Que? Estou procurando uma vila. Ei, o que tá matando com picareta? Não mata com espada. Não tem espada? Então faz uma espada. É muito difícil procurar uma vila. Tô procurando. Ney, tô fazendo uma vila. Igual eu tô lá. Vou procurar mais um pouco. Oi, cavalos. Tem um gatinho, cavalo.
É 8 e zumbi, tem barulho de zumbi. Vem aqui me ajudar. Agora eu vou voltar pra minha vila. Vem cá. Ai, um zumbi. Morreu. Oh, tá ficando de noite. Ah, muito difícil destruir essa teia de aranha. Tem que ter uma espada pra destruir a teia de aranha. Eu não tenho espada. Ah, consegui. Uma porta. Já tem vidro aqui. Agora eu tenho uma espada. Sai, zumbi. Mas é zumbi diferente. O quê? Ai, o vídeo tá muito grande. Tchau, tchau. Ovelha apertou. Para, ovelha. Bateria. Socorro! Que? Zumbi na água. Afogado. Vem, seu trouxinha. Vem cá. Vem me encarar. Não morre? Eu dei com coisa inchada. Oi. Ouro. Ouro. Mais um gatinho pequeno. Quase bati nele. Pode entrar na mina. Minerar. Vou aqui para a caverna.
modo de jogo foi atualizado para sobrevivência. Nome da história da série Vila Secreta. Voltou a gravação. Foi cavalo. Vai tomar no cu. Yes. Me dá picareta. Eu ferro. Ah, é. Yeah. E coisa pra enxergar, me dá tocha. Para. Tem nada. Para. O sol está poente. Que poente. Permissão para o aí. Permissão para o aí. Permissão para o aí. Solange está dormindo na cama. Sempre para dormindo. Pular para o nascer do sol, todos os jogadores devem estar dormindo nas camas ao mesmo tempo. Ele não tem casa? Tem, mas vamos. Teleportado lá para. Para! Vai continuar falando, Nina. Bledisloe Farao aí. Você gosta do Bledisloe Farao aí? Não? Não, vou ter que deixar tudo escuro.
Lady Ness. Ixi, não acha nada. Vai minando, não consegue. Não, vou minando aonde, mas eu tô descendo um monte, não tem nada. Nem ferro. Que? Tá. Gavi Blindness asterisco 0 to Solaine for 300 seconds. Ih, já tem um monte de terra aqui, não acho mais nada. É isso aí, pessoal. Cadê aquela hora? Ah, vou voltar pra casa, vou parar de gravar. Não, não, desculpe. Que graça gravar com tudo escuro. Não dá pra fazer nada. Andar. O leite. Aqui o leite. Aonde? Aqui aonde? Leite. Cadê aquela... Que eu fui aquela hora que ela caiu, velho. Mas o meu ali... Para de bocejar. Não. Por que não? Não. Não. Vem cá, vem cá. Vem cá. Sim, vem. Obrigado. Não vou xingar nada. Eu não vou xingar nada. Xinga esse daí? Não vou xingar nada. Xingar, por favor. Eu não vou xingar nada. Ei, volte aqui. Cadê? Ai, não dá pra enxergar dentro da água. Cadê? Cadê o? Um ovo. Meu ovo eu joguei aqui dentro. Já era. É que quebrou o ovo. Mas na água? Sim. Vem, que tá chegando o Natal. Pois nasceu Jesus. Nem tá de noite, como é que tu vai dormir? Calma. Vai começar o brilho no ar. Sai!
nascer do sol, todos que os jogadores devem estar dormindo nas camas ao mesmo tempo. Só tem um village. Sim. Ah, tem mais um. Olha aqui o botão. Eu não sei aqui que eu vim, calma. Aqui. Segundo. Se baixe mais um outro. Me dê, papai, me dê. Ei! Água. Olha, tô vendo você. Cabeçudo. Que isso? Foi você que fez isso? Sim. Plantação. Vou passear. Olha, achei outra vila, eu achei. Tarará. Será que é a mesma? Cadê a Solane? Estou aqui. Não achei. Ai, tô voltando. Encontrar você. Cadê você? Achei que achei a sua vila. Ah, fez eu voltar. Ajudando o village. Ui, que feio. Que feio. Zumbi. Ei, me dá uma espada. Espada de diamante. E o Vila já arruma a vila? Sim. Ele vai arrumando, vai ficando bonito. Olá, no deserto, no deserto. Olha o deserto tão bonito. Tu
Ó, a vila em cima da árvore, em cima da casa. Na teia de aranha? Não, tá lá em cima. Ei, quem bateu no vila aqui? Não foi eu. Tu tem um barulho? Mas estão tudo aqui conversando. Tchau, tchau. Cadê você? Achei que achei a sua vila. Ah, fez eu voltar tudo. É abandonado também? Sim. Cadê você? Olha. Para! Isso aqui o que é? Vou botar os vilas. Ah, é a mesma vila que eu achei aquela hora. Como é que agora tá tão perto? Aquela hora tava longe, agora tá pertinho. Olha! Tu bateu no village? Não, ele caiu. Porque os vilões estão em cima da casa. É brincadeira. Tu, patetino? Sim. Ai, caiu. Que isso? Quem tá batendo no village? Tô botando os village. Eu queria fazer um bolo. Tô com... Vai, volta, ô coisa. Tira esse troço. Pega o leite. Leite aonde? Da vaca. Mas cadê a vaca? Vou botar a vaca. Não tô achando vaca. Cidade de novo. Olha, eu botei um monte de vaca. Não achei, vaca. Gabi Blindês, asterisco zero do Solane for 300 segundos. Portado lá para Solange. Thank you.
Opa! Ai, mas que saco! Quem caiu? Como que pesca? Tem que esperar o peixe comer. Ai, coisa chata. Ué, cadê minha avó? Ah, tá aqui. Pô, na água. Olha, o peixe tá passando ali, mas não vai. Ó. Sai. Tem peixe ali? Tem. Pesquei? Não, olha ali. Tipo... Ah, pesquei você. Pesca. Ei! Olha minha cabeça. Olha. Olha, olha pra cabeça. Ué? Como ficou pequena? Olha minha cabeça, tamanho grande, tamanho pequeno. Quero pescar um peixe, mas como é? I don't know. Como pesca? Tem que esperar o peixe. Mas demora. Ó, oh, vivendo três peixes. Você foi teleportado a Parasolange. Foi o porco, apertou. Ai. Bobo. Isso aí, pessoal. Tchau, tchau.